Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Casal Cara de Pau. Eu sou o Rodrigo e hoje vamos falar sobre os 8 animais mais peçonhentos do Brasil. O Brasil é um país com a maior diversidade biológica do mundo. O país abriga um total de mais de 1 milhão e 800 mil espécies de animais. Dentre eles temos os animais peçonhentos. Diferente dos animais venenosos, que até produzem um veneno, mas não tem como aplicá-los em você, os animais peçonhentos estão com a faca e o queijo na mão. Eles não só são venenosos, como também sabem como envenenar você, caso ele se sinta ameaçado. Na lista de hoje do canal Casal Cara de Pau, vamos conhecer os 8 animais mais peçonhentos da nossa fauna, o Brasil. Bom, e seria impossível fazer essa lista sem ter cobras, né? Vamos para o nosso primeiro lugar da lista, que é a Jararacuçu. Ela é responsável por 90% dos casos de envenenamento por animais no país. A picada causa muita dor e um sério inchaço no local. A parte picada também irá desenvolver bolhas e pode haver uma hemorragia local. Ela é encontrada na Bahia e até em Santa Catarina, além de no Paraguai, Bolívia e Argentina. Ela também é conhecida como Parona, Surucucu, Surucucu Dourada, Surucucu Tapete, Urutu e Urutu Estrela. São vários nomes para este animal brutal. E ela também não poderia ficar fora desta lista. Temos agora a Cascavel. Os acidentes que envolvem essa cobra, 30% deles são registrados no Brasil. São bem menos numerosos do que o da colega de cima, não é? Mas isso não a torna mais legal. A picada da Cascavel tem um coeficiente de letalidade muito maior do que os da Jararacuçu, pois frequentemente os sintomas evoluem para insuficiência renal aguda. Normalmente o local da picada não apresenta uma lesão evidente, só uma sensação de formigamento, mas a vítima começa a apresentar dificuldades para abrir os olhos, aspecto sonolento, visão turva ou duplicada, dor muscular pelo corpo todo e o xixi começa a sair vermelho. Ou seja, se ouvir um chocalho, corra bem rápido para o outro lado. E agora mais uma cobra, hein? Em terceiro lugar temos a Surucucu. Os casos de picada por Surucucu notificados são bem poucos, pois essas serpentes vivem em áreas florestais. Nessas regiões, além de não haver muita gente para ser mordida, o sistema de notificação dos acidentes é pouco eficiente. Então, deve haver gente que é mordida e o caso fica desconhecido para sempre. Por isso, as informações sobre os casos de picadas de Surucucu são bem escassas. O que se sabe, porém, é que as vítimas normalmente têm um inchaço no local da picada, hemorragia e uma dor muito intensa. Elas também desenvolvem diarreia e alterações nos batimentos cardíacos. Em quarto lugar, temos a coral verdadeira. Ser picada por uma cobra coral é uma tarefa muito difícil. Somente 0,4% dos acidentes envolvendo serpentes são causados por ela. A parte ruim é que o veneno dessas cobras é o mais potente do país e os acidentes com elas normalmente são graves. As pessoas podem ter insuficiência respiratória aguda e até mesmo morrer. No local da picada haverá uma pequena reação e a vítima começará a ter visão dupla, dificuldade de ficar de olho aberto e também dificuldade para engolir. Mas as cobras corais, incrivelmente, não são agressivas de uma forma geral. Bom, ia ser difícil também continuar essa lista sem falar das aranhas. Em quinto lugar temos a aranha marrom. Uma picada dessa pequena aranha certamente irá resultar em uma enorme ferida no local. E é comum a hora aparecer horas depois do acidente. Quem já passou pela experiência diz que a dor parece de uma queimadura por cigarro. O local fica inchado e a ferida custa cicatrizar. A vítima também costuma ter um mal-estar geral, náuseas, febre e começar a fazer xixi com cor escura. Muito comuns no Paraná, a maioria dos acidentes com as aranhas marrons acontece quando a pessoa vai se vestir ou enquanto dorme e aperta a aranha contra a pele. A picada é a reação natural do animal ao ataque, ela está apenas se defendendo, né?
E agora, em sexto lugar, temos a temida aranha armadeira. Para essa espécie, o ataque é a melhor defesa. Encontradas em bananeiras, folhagens, madeiras e pedras empilhadas, elas atacam quando se sentem ameaçadas. A dor da picada é muito grande, a vítima começa a salivar, ter náuseas, tremores e a suar muito. Parece que é grave, mas é muito raro um acidente dessa natureza terminar em morte. E agora temos uma das aranhas mais conhecidas do mundo, a viúva negra. Essas sim são as mais perigosas. Aliás, as viúvas negras são as aranhas mais perigosas do país. Ela é pequena, mas seu veneno é super poderoso. Encontrado nas vegetações da praia, nas restingas e até em áreas urbanas, a picada da viúva negra tem sintomas similares ao de uma bad trip de algumas drogas, né? Além de dar uma dor muito forte no local da picada, a vítima pode começar a sentir sensação de angústia, agitação, excitação, confusão mental, dores e contrações musculares, rigidez no abdômen, alteração na pressão arterial e nos batimentos cardíacos. Tudo isso acompanhado de uma sudorese intensa. Estamos chegando ao nosso final da lista, hein? Na oitava posição temos eles, os escorpiões. O escorpião amarelo. Apesar de pequeno, o escorpião amarelo são os que produzem os acidentes mais graves. Quando a vítima é uma criança menor de 7 anos, o risco de mortalidade é muito alto. A dor no local da picada vai de moderada a muito intensa, e a pessoa começa a suar muito, a temperatura corporal baixa, a pressão arterial sobe, e a pessoa começa a salivar e a sentir náuseas. Aí vem os tremores, né? As convulsões, alterações cardíacas, insuficiência respiratória e vômitos. E aí, já conheciam todos esses animais? Você gostou do vídeo? Quer ajudar o canal? Então não esqueça aí de deixar o seu like, compartilhar nossas redes sociais, seu WhatsApp. Também não esqueça aí de comentar o que achou, dar sugestões para novos vídeos. Até a próxima, um grande abraço, valeu e falou!